um forte acúmulo do trabalho do processo também levou o legislador francês a fazer isso. Tribunais. O paralelo dessa disciplina da Cour de Cassação é parecido com o do direito europeu. Ao contrário do direito alemão, o direito processual constitucional francês não conhece a reclamação constitucional individual. Na Inglaterra, a partir do 1º de outubro de 2009, ingressou a Supreme Court of the United Kingdom em lugar do House of Lords, como a mais alta instância em matéria civil. Como acontecia sob o direito anterior, o acesso à mais alta instância civil depende da admissibilidade do apio, que deve ser pleiteada primeiro junto ao tribunal inferior. A admissibilidade pelo iudex aquo é vinculante para a Suprema Corte. O indeferimento da admissibilidade pelo tribunal inferior abre a possibilidade de um pedido de admissão junto à Suprema Corte. A decisão está, diferentemente da Alemanha, em todo caso sobre a livre discricionariedade do tribunal envolvido. Excepcionalmente, pode vir à baila uma apelação saltada, vinda de uma High Court ou de uma Divisional Court, diretamente para a Suprema Corte, caso uma parte, de acordo em concordância com a outra, assim requerer. E a High Court, bem assim como a Supreme Court, admitirem isso. Em 2007, foram admitidos ao todo 172 petitions protocoladas em matéria civil. Para a escala continental europeia, são números reduzidos. Enquanto para o direito inglês é estranha a ideia de verdadeiros direitos fundamentais e um tribunal constitucional à parte com acesso a cidadãos, como se disponibiliza a reclamação constitucional de proveniência alemã, pode ser objeto de apelo para a Supreme Court, mesmo a violação das garantias do Human Rights Act de 1998. Estados Unidos. Nos Estados Unidos existe como ponto de partida uma clara separação entre as jurisdições federal e estaduais. O poder judiciário fica basicamente nas mãos dos estados, desde que não haja expressamente transferência da matéria a um tribunal federal. Em Federal Question Cases e Diversity of Citizenship Cases, é competente a jurisdição federal, embora casos relevantes de normas federais e estaduais, opcionalmente, possam ser apreciados pelos tribunais estaduais, enquanto na diversidade de domicílio de autor e réu, também se possa processar e negociar perante cortes estaduais. Pode o réu, no entanto, obrigar a remessa ao juízo federal competente. A Suprema Corte Americana funciona primariamente como o mais alto tribunal de recursos da jurisdição federal. Apeláveis são os acórdãos das cortes de apelação e aquelas que a Suprema Corte concedeu um writ of certiorari. Aqui vale o princípio da discretionary review, do acesso das partes ao recurso extraordinário ou especial dependente da discricionariedade da Suprema Corte. A decisão de admissibilidade decorre em princípio totalmente independente de qualquer vinculação por uma petition de uma parte, em regra, se no mínimo 4 em 9 ministros votarem favoravelmente. Muito excepcionalmente se encontra uma apelação direta para a Suprema Corte com preterição da instância de apelação em 100 writ of certiorari, diretamente contra as injunctions emanadas por 3 juízes das cortes distritais. Além disso, pode um writ of certiorari ser concedido também contra acórdãos de última instância nos tribunais estaduais, caso a violação de uma norma federal, seja ela constitucional ou infraconstitucional, seja demonstrada de maneira plausível. Ao lado do acesso discricionário, existe a possibilidade da submissão de uma questão jurídica à Corte Suprema pela Corte de Apelação. Cerca de 7.700 novos processos no ano judiciário de 2008-09 foram deferidos apenas em 85 casos um writ of certiorari, que permitiram um exame de mérito. Embora, em geral, a Suprema Corte Americana tenha em concorrência com os tribunais de instância a função de um guardião de última instância de todo o direito federal,
não existe uma reclamação constitucional específica no sentido de uma pretensão individual de exame constitucional. O sistema judicial do Estado é estruturado em três níveis, às vezes, porém, sem uma instância intermediária. Predomina também nos estados o recurso especial discricionário. Em parte, a discricionariedade das Cortes Supremas é limitada na forma de parâmetros de apreciação, os quais, obrigatoriamente ou em regra, devem ser preenchidos para vir à instância revisional, ou na forma de determinados alternativos, fundamentos alternativos de admissibilidade, pelos quais resultam normalmente na admissibilidade do recurso. Não há tribunais constitucionais específicos. Processos constitucionais individuais existem também na jurisdição estadual para casos de habeas corpus. O estudo comparativo demonstra três modelos básicos de acesso individual às instituições especiais ou supremas em matéria civil. As duas posições extremas ocupam o modelo francês de um lado e o norte-americano do outro, que corresponde, em princípio, também ao acesso e o americano também corresponde à Suprema Corte inglesa. No modelo francês, há originalmente um ilimitado direito ao acesso à Cour de Cassation, que, entretanto, é claramente relativizada através da possibilidade de recusa desmotivada, sem fundamento, sem fundamentação, como a inadmissão evidente ou improvimento no mérito. Já os americanos decidem, ao contrário, conforme a livre discricionariedade judicial sobre a admissibilidade de um recurso especial ou extraordinário. De forma semelhante, julga a Suprema Corte inglesa, tanto por admissibilidade discricionária do iudex aquo, quanto por causa do exercício de própria discricionariedade. Uma solução intermediária implementa o direito alemão. Com isso, pode-se ver claramente que a admissibilidade condicionada em lei do acesso ao STJ alemão é franqueada por meio da possibilidade de uma reclamação constitucional individual e, através disso, é fortalecida consideravelmente a tutela individual em matéria civil. Um sistema processual sem qualquer acesso individual às instâncias supremas não se verifica no direito comparado. Processos incidentais conferem acesso individual às instâncias civis mais altas e podem amortecer as debilidades da tutela individual, pelo menos em parte. Nenhum dos modelos examinados remete o jurisdicionado em matéria civil a processos incidentais. Wie etwa die konkrete Normenkontrolle deutscher Provenienz auf Richtervorlage oder die neue Vorlage Processo incidentais se verifica na Alemanha e no incidente para o Conselho Constitucional francês, o novo incidente para o Conselho Constitucional francês, como também na forma de puro instrumento de simplificação e desoneração processual civil. Uma forma mista são os processos incidentais de direito federal, estadual e norte-americano. Limitações do acesso individual às instâncias civis superiores são compensadas no sistema de recurso alemão na forma de reclamação constitucional para o Tribunal Constitucional Federal, enquanto nos outros modelos processuais examinados não se confere nenhuma tutela jurídica comparável. Isso pode ter uma razão para isso, que a nova non-admission introduzida na cassação na França, essa inadmissibilidade sem motivação, que essencialmente demonstra uma ruptura do sistema e é confrontada na doutrina francesa, às vezes com críticas contundentes. Eu vou sintetizar, e essa síntese está com os senhores. O legislador não é constitucionalmente obrigado a franquear um recurso especial. Se ele, no entanto,
previram uma instância revisional, não deve ser, não deve, deve ter seu acesso dificultado. Como no princípio da igualdade. Os tribunais são apontados pela Constituição para concretizar requisitos de admissibilidade dispostos em forma de cláusulas gerais para chegar a uma linha clara para o judicionário. A disciplina infraconstitucional dos requisitos de admissão e sua aplicação pelos tribunais e o STJ alemão correspondem às exigências condicionais para tanto. O recurso especial deve ser admitido se a matéria litigiosa tiver repercussão geral. Assume-se que ela ocorre quando se tratar de questão jurídica passível de recurso e carente e que precisa de um de esclarecimento, que pode se colocar pôr para um conjunto indeterminado de casos, como, por exemplo, em processos coletivos. Todo mundo tem isso aqui. Eles estão lendo. Ele está todo mundo lendo. Estamos na metade do terceiro parágrafo. Nesse caso, o recurso especial deve ser admitido se o STJ quiser ou tiver de confirmar ou realizar uma colmatação de lacuna por esse fundamento, como também quando ele não quiser a colmatação de lacuna realizada pelo acórdão recorrido. A possibilidade de submissão da questão em processo incidental ao Tribunal de Justiça Europeu não é, ao contrário da doutrina dominante, normalmente caso de desenvolvimento ou aperfeiçoamento do direito, e sim de relevância fundamental. Por fim, exige-se, para a admissibilidade do recurso especial, que o acordo revisional sirva para assegurar a uniformização da jurisprudência. Divergência jurisprudencial pode se basear em discrepâncias na jurisprudência dos superiores tribunais dos estados ou por afastamento de arestos do STJ alemão. Faz-se necessário, de acordo com a jurisprudência do STJ alemão, um acórdão paradigmática, via de regra, para os casos de perigo de repetição ou reprodução. Excepcionalmente, independente desta exigência, é o recurso especial por erros de direito de qualidade ou característica constitucional. Quinta tese, a relevância do erro do direito em oposição à jurisprudência do STJ alemão, faltando a base legal, não deve ser reconhecida como pressuposto de admissibilidade. Fica reservada a questão de mérito do recurso especial. Sexta tese, a comparação entre Alemanha, França, Inglaterra e Estados Unidos demonstrou existir três modelos básicos de acesso à instância especial. Um, basicamente, acesso ilimitado na França, admissibilidade sujeita a livre discricionariedade nas cortes sul-americanas, bem como para a corte suprema inglesa, e admissibilidade legalmente condicionada no processo civil alemão, que implementou uma solução intermediária com esforço por simetria e transparência, cuja concretização e aplicação prática, no entanto, é bastante dispendiosa. Muito obrigado por sua atenção.